Boa tarde, pessoas. Tudo bom? Com vocês, sei lá. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Caio. O vídeo de hoje, ele é um Filosofia Viva. É um segmento Filosofia Social. E eu vou debater aqui uma coisa um tanto quanto mais focada, que vai ser uma filosofia comportamental aplicada junto a faixas etárias, junto a circunstâncias sociais. E vai ser realmente uma coisa bem tipo sugestão. É uma espécie de grande panorama de sugestões, sei lá, diversas, sobre assuntos e posições diversas no modo como a gente vive. É uma espécie de manualzão, pode dizer assim, um manualzão de conselhos, entre aspas, pode dizer assim. Mas é filosofia viva e vai ser filosofia social. Eu estou de péssimo humor hoje, espero que o vídeo não transfira isso. Muitas coisas ruins acontecem ao mesmo tempo e eu odeio quando isso acontece tudo de uma vez. Mas enfim, vamos ver se o vídeo fica bom. Se não ficar bom, paciência, fica ruim mesmo. O que é filosofia social, filosofia comportamental foi o antes, né? Filosofia viva, filosofia social. É como você interage, como você amadurece junto às pessoas ao seu redor, junto aos seus amigos, aos seus parentes, aos seus humanos, seres humanos que estão junto a você. A pegada da filosofia social é que a filosofia serve para você refletir a cada passo sobre as suas ações. Ela também serve para você criar respostas, ou criar pelo menos respostas, digamos, acessórios, né? Respostas circunstanciais, paliativas, não respostas definitivas, mas de utilidade mesmo. São respostas ferramenta para que você consiga sobreviver e conviver com a natureza, com o meio, com a existência. Então, a filosofia, ela tem essas respostas meio artificiais, às vezes, que são elaborações de pensamento que fundamentam você no dia a dia. Filosofia social é uma fundamentação do seu comportamento, uma fundamentação da sua visão de mundo. E eu vou aqui transpor uma fundamentação da visão de mundo que eu acho legal de ter. Primeiro, eu vou começar do zero aos 5 anos de idade. Primeira infância. Você é criança, você não vai entender nada disso. Então, a pegada é, isso aqui ele é feito para pessoas que ouvirem. Crianças não vão conseguir nem ter conceitos para interagir com isso. Mas você, depois de ser criança, a pegada é, o que você era do 0 aos 5 anos de idade? Porque você não vai entender isso com 5 anos de idade. Você não vai entender bulhufas do que eu falar aqui com 5 anos de idade. O que é normal. Não tem nada de errado ainda. A pegada é, quem me ouvir tiver mais idade, não interessa. Dos 14 até os 90, 100 anos, se tiver demente, acontece. Se tiver tudo bem com seu sistema nervoso central, se você tiver com uma cognição funcional. Se você não for uma pessoa odiosa, preconceituosa, também pode ouvir, mesmo sendo, não tem problema. 0 aos 5 anos. O que você é o 0 aos 5 anos? Primeiro, você não é. Você é dito ser. Você acredita ser alguma coisa. O que uma pessoa com 0 a 5 anos faz? Experimenta. E aprende. Aprende através do quê? Da consequência. Aprende através das reações. Do incômodo. Às vezes dor, às vezes incômodo, não no sentido de 0 a 10, né? Dor de leve, um incômodo. Esse incômodo ele se espraia, ele se propaga, principalmente pela sensorialidade e pela cognição. Não existe razão, não existe verdade, não existe moral, não existe ciência, não existe religião. Você tem 0 a 5 anos. O que que existe? Bom, entre 0 a 2, 0 a 3, existe a apreensão sensível e da linguagem, a linguagem motora, a linguagem sensível mesmo, quando você se entende por corpo. Só que você só se entende por corpo através do corpo alheio e da interação com o corpo alheio e da manutenção da sua vida através do corpo alheio, porque provavelmente você é um mamífero, então você mama. Então, sim, ou é alimentado por outros tipos de alimento específicos para bebês. Mas você não é você. Você não tem nada que te caracteriza como você. Tirando a parte genética, que é as suas propensões biológicas.
que é, digamos, a sua potência de existência. Logicamente que a potência de existência é você no futuro, e não você no presente. Se você tiver 2 anos, você é uma gosma de carne, osso, pele e gordura. É isso que você é. Você pode ter um nome, você pode ter pais, logicamente você tem pais. Você pode ter qualquer coisa que quiserem que você tenha. Você pode falar qualquer língua dentre todas as línguas do mundo, qualquer, vai começar a falar, né? Começar a aprender. Você vai começar a mimetizar palavras, começar a mimetizar movimentos, ganhar autonomia e condicionamento motor, ou seja, a sua musculatura vai começar a não enrijecer, mas se tornar funcional. Os seus órgãos, o seu sistema corpóreo em si vai amadurecendo aos poucos, vai maturando aos poucos. Você vai ganhar dentes, vai doer. Você vai sentir diversos incômodos e esses incômodos vão ser supridos pelo meio ambiente social, principalmente, a menos que o meio ambiente social não seja humano, aí é o meio ambiente brutal animal. Mas é raríssimo você ser cuidado por um animal silvestre, um animal selvagem. Normalmente você vai estar entre humanos. Então, você é a extensão dos humanos. Você não é você. Você é uma extensão da bactéria-mãe. Bactéria tá grosseiro, mas entre aspas. Do organismo mãe. Do organismo... Não tá falando de mãe. Tá falando da origem. Porque ia ser triplo de grosseiro. Então, um mau dia. Eu falei isso nesse vídeo. Enfim. Você é uma propagação da existência de algo que já existe, digamos. Esse algo que já existe é composto por algo que já existia. Que é composto por algo que já existia. Que é a soma e a mecanização orgânica de algo que já existia. Então, você é uma proliferação... Não um câncer, tô terrível hoje por palavras, mas é um tipo de câncer, entre aspas. Motorizado, autonomizado, para ganhar características de sobrevivência e características de maturação. Se você tiver o ambiente adequado, você vai maturar que nem uma fruta. Você nasce verde e vai ser colhido quando tiver 18 anos. Que bosta. Enfim, sim, você é imaturo. A palavra existe, você é imaturo. A pegada é 0 a 2 anos, você não existe. O seu eu é o que o outro diz. E você vai ter o desenvolvimento cognitivo de crença, de apontamento. Que acho que do... Qual filósofo que fala isso? Wittgenstein? Acho que é Wittgenstein. Enfim, você vai começar a apontar coisas e fazer correlações. Isso vai amadurecer o seu sistema cognitivo e o sistema linguístico. E esses apontamentos vão se tornar... interação cíclica de experiência. E a experiência ela vai ser sedimentada e solidificada pela agressão do meio, que é a agressão de seus pais. Ou de quem tiver à volta. Eles vão literalmente limar sua liberdade, controlar sua liberdade. Enquanto você tiver 0 a 5 anos, principalmente. Para te proteger, normalmente, porque senão você morre. E a sua liberdade limada também é uma espécie de convite à vida. No sentido de que eles vão te alimentar. Você não vai se alimentar sozinho, principalmente com 0 a 2 anos. Se eles não te alimentarem, você morre. Você volta a ser uma massa de carne inerte, antes de existir. Porque depois de existir, você é inerte, entre aspas. Enfim, 0 a 2 anos. Você não sabe o que você é, você vai aprender no decorrer dos 2 aos 5 anos quem você é, você vai ganhar uma identidade muito, mas muito cinzenta. Palavras, nome... conceitos de verbo, vai entender o que é comida, o que não é comida, o que é sujeira, o que não é sujeira, o que é bom, o que não é bom, o que dói, o que não dói. Você vai ter muitos... É uma linguagem muito sensorial. É tipo uma linguagem voltada para você entender as fronteiras do seu ser, as fronteiras da sua identidade de 0 a 5 anos. Quando você olha para cima ou para o lado, não sei se vocês lembram quando vocês tinham 5 anos de idade, eu tenho memórias muito esparsas, assim. Você não entende nada, porque a memória também vai apagando, mas todo esse conhecimento de não entendimento, ele não é entendimento naquela época, porque não existe entendimento em 5 anos de idade. Você está imerso no caos, você está imerso no questionamento de vida mesmo. A vida é a sua vida, você vive. O questionamento é a própria experimentação criativa da vida. E você, com 5 anos, já um pouquinho mais velho, é um cientista em essência. 100% cientista. Você experimenta tudo. Você experimenta a terra, você experimenta o fogo,
Você experimenta agulha, você experimenta faca, você experimenta chupeta, você experimenta... Não tem pudor do corpo, você não liga, tá pelado. Não tem pudor moral, no sentido de que você não liga se o cara é preto, ou branco, ou amarelo. Vai aprendendo com o passar do tempo o que você tem medo, do que você tem medo, do que você repele, o que é errado, o que é certo. Se seus pais olham de frente para um bicho e não deixam o bicho chegar perto de você, você entra num sistema de defesa. Então você tem... Lentamente você vai mimetizando o medo do outro. Vai aprendendo a sentir medo através da experiência do outro. Que lindo! Mas é tipo aquele cachorro que latiu, o barulho alto, o pai ficou assustado, você ficou assustado, você é extremamente sensitivo. Se você viu um adulto assustado, com uma cara, um semblante de pânico, porque tem um cachorro perto de você automaticamente fica com medo do cachorro. Isso vai sedimentando aos poucos, não é imediato, mas você vai aprendendo a ter medo, aprendendo ao que machuca. E aprendendo o que é certo e errado através do que machuca e não machuca. Se te machuca, é errado. Se não te machuca, tá tudo bem. Se tem um gosto bom, é bom. Então é certo. Se não tem um gosto bom, então é errado. Nos 0 a 5 anos, você é literalmente um computador sendo programado. Você é um hardware. Sendo programado pelo sistema nervoso central, que te dá as potências físicas, biológicas, de você começar a controlar melhor onde você defeca, onde você urina, ou que você, com o que você mexe com as suas mãos, se você consegue não ficar de pé, para onde você anda, se você cai, se dói. Entendeu? É simples assim. De 0 a 5 anos, a vida é simplesmente um experimento surreal de magia pura. É magia pura. Tudo é muito grande, tudo é alto, tudo é distante, tudo é estranho, tudo é novo. É o universo criado a partir do zero. É como se o universo acabasse de ser criado. Tem brilho numa tela específica, que a gente chama TV. Tem um objeto retangular que você fica mexendo e bate no chão e faz barulho. Tem bloquinhos estranhos que seu pai fala: isso aqui é um quadrado, isso aqui é redondo, isso aqui não sei lá. Faz você encaixar em lugares e você aprende a encaixar. Com 5, 6 anos você já começa a aprender a ler e escrever, porque você é um desgraçado no ser humano, o humano aprende muito rápido. Então já nos 4, 5, 3 a 5 anos você já está já aprendendo a falar bem, a escrever bem, já tem um baita vocabulário. Não entende nada do que você fala. Se a pessoa fala capacete, você aponta para o capacete, mas aquilo não tem um real sentido para você. É simplesmente uma correspondência aleatória. É tipo, cara, é tipo você estar tá sonhando, sabe? Quando você está dando sonho, que nada faz sentido, é você ter 5 anos. Você pode ter a correspondência dos objetos, a correspondência do que te ensinam, saber que tem gosto, saber que tem pressão, saber que tem calor, mas não significa nada para você. Vai lentamente sedimentando o significado, que é uma espécie de alienação, é uma espécie de doutrinação da linguagem, mas da linguagem no sentido de comunicação, você se comunicando com os seus semelhantes e com o meio. E lentamente você vai engessando. Com 5 anos você está livre, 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 livre. Você pode errar tudo, você pode falar que 1 + 1 = 20, você pode falar que o nome do homem é mulher. Você pode não entender bulhufa, você pode comer o bolo inteiro ou comer só um pedaço. Você não tem controle, você não tem lastro. Você vai ter dor de barriga porque comeu o bolo inteiro. Você vai experimentar a vida. Você vai interagir com o gato, vai bater na cara do gato com violência, vai levar um arranhão. Entendeu? Você vai ser mordido, você vai cair, você vai se queimar se tiver coisa quente. Você vai pisar em prego se tiver prego no lugar, ou alfinete. Você vai se lascar pra caramba. Se ninguém cuidar de você vai ficar cheio de cicatriz. Tanto é que eu era um pirralho meio livre, por causa da minha meus circunstâncias familiares. Eu tinha uma metáfora, acho que com 6, 7 anos, eu era o seguinte: eu falava que tinha um menino machucado, que era um menino cheio de arranhado, porque eu vivia machucado. Eu vivia cheio de corte em algum lugar, e eu criei essa espécie de amigo imaginário, que era o menino todo arranhado. Esse menino todo arranhado era a minha metáfora de que eu me machucava o tempo inteiro, eu sentia dor o tempo inteiro. Toda hora eu tava com o dedo sangrando em algum lugar, a unha zoada, alguma inflamação. Eu sentia muita dor, só que é uma memória de dor que vai apagando, então você não sabe muito bem o que você faz, mas sabe que dói. Então eu criei esse fenômeno assim, né? Com 7, 8 anos, um grupo de amigos, a gente começou a fantasiar que tinha um cara muito rico que tinha uma estante de sapato. Sapato, todos os tênis que tinham na loja, o cara era muito rico, ele tinha um quarto inteiro com um monte de sapato. A gente imaginava isso. Era surreal. A gente dava comida para os bichos, falava: não, o gato tem que comer banana, e ficava forçando o gato a querer, entendeu? Porque a gente queria que o gato comesse banana. Isso na escola já, na verdade, já tinha uns 7 anos. Eu era meio retardado, mas enfim.
Toda criança é meio retardada. Mas, enfim, a pegada é filosofia social, pensamento social. Filosofia social mesmo, a terminologia. De 0 a 5 anos, você é um buraco cinzento, é uma zona cinzenta, é um campo neutro, é uma zona neutra. Não tem verdades, não tem certo e errado, você vai aprendendo de acordo com as circunstâncias. Daí, logicamente, você vai interagir 24 horas por dia. 24 horas, você vai dormir um bom tempo, mas o tempo que você estiver acordado, você vai estar interagindo e observando e sensibilizando e computando essas informações e conseguindo interpretar, porque você vai ter uma cognição extremamente ignorante, porque um ser humano é um bicho com uma ignorância cognitiva infernal. Você vai fazer inúmeras coisas que você não tem a mínima ideia do que você está fazendo. Você vai apontar para desenho, falar, olha, totó, não sei o que lá, falar com metáforas, palavras mais simples, às vezes palavras complexas. Às vezes com atropelando coisas, a experiência em essência. Caso não tenha ideia de como esse óculos está me incomodando, quebrou a perna dele. Isso é um assunto, um baita de um spin-off, mas tá quebrado aqui, tá me irritando horrores. Isso é um dos pontos do dia, tá horrível hoje. Mas enfim, voltando. O que eu tava falando? Enfim. Por você ser um ser maleável, com uma massinha de modelar, sem forma definida, pense na sua infância de 0 a 5 anos. Lembre no que você acreditava. Qual era a definição de qualidade? O que era certo e errado? O que era um mais um? O que era palavra? O que era conceito relativo à palavra? O que era fruto? O que era vegetal? O que era carne? Você comia com o quê? Com que tipo de talher? Com que tipo de coisa? Se era metal, se machucava, se era sólido demais, se era maleável? Se batia, fazia barulho, que é ótimo bater coisas. Você andava com o carrinho, a rodinha dele girava. Por que que gira? Você não tá nem aí. Você vê e bate. Ah, legal. Aí faz um barulho. Aí você bate com mais força, faz mais barulho. Aí você bate com tudo e aí as pessoas olham torto pra você. Aí as pessoas começam a te agredir, né? Indiretamente. A te doutrinar pela sensibilidade, né? Aí você começa a perceber, porque você é extremamente sensitivo, a atmosfera. A percepção de atmosfera coaduna todas as suas ações até os 5 anos. Então você sempre está ali livre e não livre. Quando as pessoas estão de costas viradas, você começa a fazer o que você quer. Assim, tipo, foda-se o universo, eu quero enfiar essa faca na minha mão. E se você fizer isso, está fudido. Mas, enfim, se você não souber que isso vai te machucar, você vai enfiar. Entendeu? Eu tô a fim de, sei lá, pegar o gato pelo rabo e jogar ele na parede, assim, que nem tipo. Se for um gato pequeno, pior ainda. E bater nele como se ele fosse um martelo. Não importa se ele tá vivo ou não. Bate, bate, bate o gato no chão. Aí o gato para de se mexer. Ops. Entendeu? Se tá de costa pra você, aquilo não é certo nem errado. Você tá a fim de fazer, você faz. Aí no decorrer da sua domesticação, da sua familiarização, da sua criação, que é assim que se chama, e da sua humanização, você vai mudando o seu comportamento. Você vai se limitando. A sua liberdade plena, que era um psicopata assassino de gato, ou um automutilante que cortava o seu próprio dedo fora e gritava que nem um louco, porque você acabou de amputar o dedo porque você tinha um martelo, ou alguma coisa que amputava o dedo, e você não sabia que ia amputar o seu dedo. Isso é trágico, mas pode acontecer. Ou você enfiou a mão no interruptor, eu já fiz isso várias vezes quando pirralho. Eu socava os pregos lá e tomava choque. E depois que eu vi que machucava, eu parava. Eu punha a mão no ferro de passa-roupa. Rosa, nossa, rosa dava inferno. Fia a mão na roseira. E formigueira, nossa, mãe de Deus. Aí aquele bicho te morde uma vez, te morde duas vezes. Sabe o que aconteceu comigo com 9, 10 anos? Eu virei um genocida de formiga. Porque aquelas porra me mordiam. Eu ficava irritado com elas. Quando eu fiquei um pouquinho mais velho, não tinha ninguém que falasse que era errado matar formiga. Eu não sei quantas formigas eu genocidei na cidade. Mas eu genocidei muito. Então, uma vespa me mordeu, eu fiquei puto. Eu fiquei puto pra caralho. Eu devia ter uns 12 anos, 13 anos. Eu era meio irracional, era meio agressivo e tal. Mas eu peguei aqueles venenos de matar barata, eu peguei a lata inteira. Eu fui onde era o vespeiro. Era aquelas vespas normal, marrom, grandinha assim. Eu juro, eu matei o vespeiro inteiro na base do veneno. Isso é uma confissão. Eu não faria isso de novo. Hoje em dia nunca faria isso. Nem formiga eu piso. Nem barata eu consigo matar direito. Mas, cara, naquela época eu fazia o que estava na telha. E não tinha nenhum lastro moral para dizer que era certo e errado. Não tinha. É melhor comer vegetal, é melhor comer carne, é melhor fazer isso, é melhor aquilo.
Ah, estamos no aquecimento global. Ah, terra é plana, terra não é plana. É Deus, né? Deus. Tá aqui naquela época, a gente acreditava em Deus porque todo mundo falava que existia Deus. E ah, Deus, isso, Deus, aquilo. A gente ia na igreja evangélica e ficava correndo que nem um maluco. Eu, na igreja evangélica, testemunho de Jeová. Na igreja testemunho de Jeová. Eu queria correr. Eu ia pra igreja, era todo mundo com a Bíblia na mão rezando, eu tava entediado, eu começava a correr. Eu ia lá pro pátio e começava a correr. Ou brincando com as crianças, ou não sei o que lá, ou fazendo alguma coisa. Porque eu tava extremamente entediado, ficava ouvindo aquele mané falando lá na frente, um monte de coisa que eu não tava nem aí, uma Bíblia que eu não tava nem aí, querendo que as pessoas queriam que eu me comportasse como eles se comportavam, eu não tava nem aí, e eles acabavam deixando eu fazer o que eu quisesse. Isso com 6 anos, 7 anos, acho. Eu não lembro, tá tudo confuso, tudo misturado nessa época. Dos 10 anos para baixo, é 10 anos, 5 anos, é tudo a mesma coisa. Enfim, mas dos 0 aos 5 anos, a pegada é... Você é o caos. Você é livre. E você é livre ao ponto de não existir e nem saber que existe. E não ter nenhum tipo de conceito de existência. E esses conceitos não fazem o mínimo sentido para você. Tipo, caneta existe. Aí você aprende, aí você fala, aí nos 12, 15, 16, 17 anos você fala, ah, a caneta existe, buf, iluminou sua cabeça, um insight, aí você vira o quê? Um intelectual. Só depois dos 18, uns 15, 18 anos você vira. Não é no colegial, mais ou menos, hein, porque você já é um adulto, né, madurinho e tal, mas é esse esquema, cara, você vai se dogmatizando no decorrer da sua infância, até você se tornar, de fato, um humano socialmente aceito, com todos os padrões, todos os comportamentos, todas as religiões, todas as fés, entendendo a justiça, entendendo o que um adulto desgraçado faz, entendendo o que é a economia, entendendo o capitalismo, e todo o balaio todo de gato que você acaba entendendo depois dos 20, e depois em frente vai aprendendo mais ainda. Você pode até ser racista aos 20 anos porque você nem sabe o que é racismo. Aí você vai pra faculdade, descobre o que é o racismo, descobre o que é história, de fato, porque a escola é ruim e tal, a escola não ensina direito. Aí você descobre o que é injustiça. Aí depois dos 25, 30 anos, você descobre que você é um babaca. Aí você vai tentar reformular a sua babaquice depois dos 30. Isso acontece com... É tão normal isso, é tão corriqueiro. Tem tanta gente que eu vejo isso. Quando eu era na faculdade, eu era um pouquinho mais velho, eu entrei mais tarde. Tô saindo do tema, mas... Enfim, tinha tanta criança. Criança esquerdista que falava com os dois pés no peito, esquerda isso, esquerda aquilo. Eu não entendia porra nenhuma do mundo. Mas falava com uma convicção, assim, de religioso. A gente faz isso o tempo inteiro, seja com 13, seja com 14, seja com 20, seja com 30, seja com 40. Mas eu, como professor, eu já vi criança fazendo isso, de criança no sentido de 12 anos, tá? Porque mais, menos que isso elas falam mais ainda, mais turbo, né? Mas sabe aquelas pessoas crentes, religiosas, Deus aqui, Deus lá, bem adestrada, que você chega assim pra garota, ela já fala e começa a recitar a Bíblia e começa a fazer um balaio todo de não sei o que lá, falando que o pai dela ensinou pra ela, ou que a mãe ensinou pra ela, ou que o pastor, ou sei lá quem... E já tá tudo fechado, assim, é como se fosse, sei lá, como se fosse um computador montado, um carro montado, sabe? Não é as peças soltas, já tá funcionando como um instrumento já, inteirinho. Tá bonitinho, tá perfeito, né? E é engraçado, é muito engraçado. Aí, quando eu tento repassar essas imagens de infância, que eu brincava com um cachorro, que eu tinha medo de algumas coisas, que eu me machucava o tempo inteiro... Que eu era sofri bullying bem depois, mas antes de sofrer bullying, eu fazia bullying. Eu era extremamente racista com 8 anos, extremamente. Você não tem ideia quanto eu era racista com 8 anos, eu não sei de onde veio isso. Mas tinha alunos negras na minha pré, não no pré, na escola fundamental, quando eu estava aprendendo a ler, eu tratava muito mal. Meninas, principalmente, eu era machista e racista. Menino nem tanto, porque tinha um colega que eu chamava de macaco. Não, era o banana, o macaco era o outro. É, sim, racista, eu sei, mas era pra criança, a gente brincava com esses apelidos no cara. E não era por mal, cara, a gente era criança, a gente tava interagindo, dialogando, e eu também tinha, assim, sobrenomes, apelidos, eu nem lembro o que me chamavam. Mas aí a gente ia brincando, não falava por mal, a pessoa também não sentia mal ouvindo isso. O que a pegada é, não é a palavra que é ruim, é a intenção e como ela é utilizada. É uma coisa que eu sempre pensei, se você chamar a pessoa de filho da... Ou de, sei lá, algum palavrão que você queira... Palavra neutro. É que nem uma espada largada no chão. Ela serve para ataque ou defesa. Se você utilizar para ataque, vira uma arma. Se você é racista com intenção, qualquer palavra que você usar de maneira racista vai ser racista. Nem que você chame o outro de irmão. Sei lá. Enfim, depende da entonação, da intenção, da manipulação, de como está o contexto da relação. É muito complexo. Mas a coisa, ela não é racista por si mesma.
Embora tenha tabus linguísticos e tabus de comportamento, que são senso comum, são convencionalidades, que são racistas por natureza, entre aspas. Mas, cara, quando você tem um amigo negão e você tá de boas falando, cara, aí, negão, beleza? Não tem mal nenhum. Agora, quando você tá falando com um estranho, que você nunca viu na vida, a palavra carrega o termo, o preconceito. Aí o cara tem uma decodificação, ele decodifica como racista. Mas só aprende bem depois, quando você tem 0 a 5 anos. Você pode chamar o cara do que você quiser. Você não tá nem aí. Entendeu? Se o cara ficar bravo porque você chamou ele de pequeno, ah, eu não sou pequeno, vou bater em você. Aí vem a criança de 5 anos bravinha com você, com um lápis na mão e te fura, e elas fazem isso. Criança é um pé no saco. Eu tô com raiva de você, pega o lápis e pá! E tipo, por que que você furou o amiguinho? Porque ele me chamou de pequeno. Eu esfaquei ele 20 vezes. Acontece, velho. Porque é foda. Enfim, eu não sei se o som tá zoado ou não. Esse microfone também tá me irritando. Eu não sei se é o programa, se é o microfone. Eu atualizei o programa, ele deu os bugs. O som ele fica variando pra baixo. Dá pra ouvir, mas fica meio podre. A voz fica meio zoada. Mas enfim, esse é o primeiro vídeo de Filosofia Viva, Filosofia Social. Imaginem-se com 5 anos de idade, que é quando vocês vão conseguir se imaginar mesmo, porque menos que vocês não vão lembrar porra nenhuma. Engatinhando no chão, sentindo o frio do piso, sentindo a asperidade ou a lisura do piso, o carpete, sentindo as arestas, a madeira, a diferença da madeira para o metal, sentindo a pele da sua mãe ou do seu irmão, sentindo o calor humano, a água. Quando você toma banho, o gosto das coisas, o cheiro das coisas, o som que tem, se é alto, se é baixo, se é agradável, se não é agradável, se te assusta, se não te assusta. A expressão dos animais, a expressão dos adultos, todas essas coisas compõem a formação da sua cognição, o quanto você carrega de medo, de trauma, de cicatriz, já nos 5 anos de idade. Porque sim, com 5 anos de idade você está cheio de cicatriz. E cara, vocês já viram adultos lidando com crianças. Não importa, tem 5 anos. Gritam pra cacete. E pega no braço, tem pressão. Mesmo que não grite, só puxa. Entendeu? E ergue. Entendeu? Depende de como for, machuca. Ou faz alguma coisa mais brusca. Uma coisa mais estúpida. Adulto é meio estabanado e estúpido. Criança é meio apavorado, às vezes. E seja sem querer ou não, deixou a criança com pavor, ela vai começar a chorar desesperadamente. Porque ela tem. Os sentimentos nas crianças são a flor da pele. Se ele sentiu, ei, manifesta. Sentiu medo? Manifestou medo. Sentiu alegria? Manifestou alegria. Chorou? Tá morrendo de medo. Entendeu? Não tem um lastro mental de você segurar os sentimentos. Eles simplesmente acontecem. Eles se transbordam. Todos os sentimentos na infância, na primeira infância, transborda. Está com fome? Você chora. Está com frio? Você chora. Ou você morre porque congela. Mas enfim, você se expressa. 100%, e você não controla a sua expressão. Porque tudo que você sente não tem mais os labirintos mentais da domesticação lidando com isso. Você simplesmente se expressa. Se você está bravo, você manda tomar no cu. E sim, não está nem aí, entendeu? Manda mesmo. Se aprendeu a palavra, entendeu que ela é uma espécie de agressão, entendeu que ela é um ímpeto de expressão com vontade, de expressão que gera um resultado, esse resultado ele é um resultado que te deixa satisfeito, deixa empoderado, que te dá um bem-estar, você vai falar, cara, você vai mandar a criança tomar no cu. Seja um amigo, seja uma mãe, seja o pai. Se meter o tapa na sua cara, aí você para. Por quê? Efeito colateral da ação. Você vai se domesticando, vai se cicatrizando e vai se tornando um ser sociável e vai parar de falar besteira. Agora, quando você é adulto, você já está todo moldado, já está todo instrumentado, já está todo dogmatizado. Então, você não faz. E se fizer, tem consequências, porque tem todo um contexto social, contexto de senso comum e de convenção de respeito a regras de convivência humana. Que quando você tem 5 anos, ninguém liga. Quer dizer, ligam, né? Porque eles ficam bravos com você e ensinam você. Mas são adultos ensinando crianças. Agora, se não tiver nenhum adulto para ensinar, não tem nenhum certo e errado. Tudo que você falar, tudo que você fizer, tudo que você quiser fazer é o meio ambiente sendo o meio ambiente. Como a gente é um ser social de determinações sociais, aí vamos para a próxima idade, que é dos 6 aos 9 anos, mais ou menos, a primeira infância mais crítica,
crítica no sentido de que o cientista começa a se tornar um religioso. E acaba o vídeo por aqui, porque o vídeo ficou longo pra cacete. Esse é o primeiro vídeo. Eu estava extremamente de mau humor, fazer esse vídeo me deixou bem melhor. E eu ainda estou bem irritado com o meu dia. Mas ajuda. É meio que um hobby isso aqui. Mas pessoas, obrigado por me ouvirem. Até o próximo. Falou, Zé. Até o Filosofia Viva.